saber que você de alguma forma vai poder contribuir, vai poder deixar uma sementinha lá do seu trabalho em prol daquele povo lá que é muito sofrido. O Haiti vive uma situação de grandes demandas sociais. Um país, quando pede auxílio das Nações Unidas, é porque realmente ele não criou, ele não tem as condições sociopolítico-econômicas de se sustentar. A gente vê muita morte, muito conflito, muita fome, muita miséria. Além disso tudo que eu acabei de expor, teve o terremoto. Nesse momento que eu saí da sessão de saúde, a gente estava ali na ruazinha. Aí o outro coronel saiu da sala e falou assim: gente, é um terremoto, o negócio é sério. Meu Deus do céu. Dá uma olhada na poeira. Sumiu um monte de gente que estava aqui embaixo.